Uma colher de chá de açúcar. Daí vamos mexer. Vamos ao óleo. Fazer outra medida de massa. Vamos olhar mais pro lado. Peraí, ainda filho, não entra não, senão você não sai. Espalhar bem, ou amanhã vai lavar. Aqui eu tô fazendo duas. Fazendo a receita. Achei, foi. Fazendo a maior sujeira aqui na vida. Deixa a cadeira aí, filho. Esse daí, Pietro. Mussarela. Molhado. Assim dá pra ver a metade. Vou deixar aí na mãozinha. Você quer o tomate? Não, meu amor. Deixa a mãe fazer a pizza. Não vou tirar. Não falo na mãe.